Qual é o seu esporte preferido? Me diga. O meu é futebol. Assistir futebol. Mas eu acho que, como todo jovem na minha época, eu imaginava que ia ser um grande atleta de alguma atividade esportiva. Na escola que eu estudava não tinha quadra direito, nem piscina. E aí a gente tinha um convênio, a nossa escola, com um clube próximo. E eu pensei, ah, vou ser um saltador, daqueles saltadores olímpicos. Só que o trampolim era tão alto, que as minhas primeiras aulas foram um desastre. Eu chegava na beira do trampolim, olhava para baixo. Você já passou por isso, né? Vou, não vou. Não ia. E fiquei assim durante uma semana. Olhava para baixo, perdia a coragem, voltava. Até que um dia eu disse, é hoje. Subi no trampolim, olhei para baixo e desisti em cima da hora. Voltei arrasado para casa. No dia seguinte, nem pensei. Saí correndo, pulei, me espatifei lá na água. Foi um horror. Mas, por outro lado, eu perdi o medo a partir daquele dia. É isso que a gente precisa. Perder o medo de enfrentar os saltos da vida. Ter coragem. Depois que a gente pula a primeira vez, depois que a gente encara, ah, amigo, a partir daí eu virei um dos maiores saltadores. Mas, na verdade, o que eu descobri é que só tem um jeito. Dar o primeiro passo. E dando o primeiro passo, acabou o medo e a coragem toma conta de você. É isso que a gente quer. Vamos ter coragem? Vamos enfrentar esse Enem de frente? Vamos estudar? E assim pode ter certeza. O medo vai embora e a vitória vem. TV Enem com você. E aí, galera, tudo bem? Eu sou Mário Rolê, professor de Física. Estamos aqui hoje para trabalhar um pouquinho com os gráficos do MRU e MRUV. Primeiro, bora lá caracterizar cada um, hein, galera? O que é MRU? É o movimento retilíneo uniforme. Gente, é aquele movimento onde a velocidade é constante e a aceleração vale quanto? Zero. Lembra aí comigo, vá. O que é aceleração? É o agente físico responsável pela mudança da velocidade. Galera, se a velocidade é constante, tem aceleração? Não. A aceleração vale zero, beleza? Esse assunto, o MRU, ele é alicerçado só em uma equação. S igual a SO mais VT. O que é que vocês têm que gravar? O que é que você tem que saber? Você tem que saber, gente, que esse movimento é um gráfico do primeiro grau, não é? Ó, é um gráfico do primeiro grau, é uma função do primeiro grau. Então, como é que seria esse gráfico? Seria o seguinte, ó, S e o tempo. Como é uma função do primeiro grau, ele é uma reta. Ele pode ser subindo, ou ele pode ser o que, gente? Descendo. Olha que característica interessante. Que é esse ponto aqui, pessoal? Quando intercepta o gráfico, né? No Y, que está fazendo o papel desse S, que é o espaço final, né? Ele é o SO, não é? Esse ponto aqui é o SO e aqui é o SO. Por característica, quando o gráfico do primeiro grau ele sobe ou quando ele desce, quem manda é, nesse caso, né, gente, é o coeficiente angular. Quem está fazendo o papel do coeficiente angular é a velocidade. Então, se a velocidade for positiva, o gráfico sobe. Se a velocidade for negativa, o gráfico desce. Quando a velocidade é positiva, o movimento é progressivo. E quando é negativo, o movimento ele é retrógrado. Gente, queria convidar vocês a pegar todas as provas do Enem, todas as provas antigas do Enem. E observe se sempre não tem uma questão de física, que é só gráfico. Ou seja, você tem que saber caracterizar o gráfico, beleza? Então bora lá? Gente, se a velocidade é constante, o gráfico ele é o que, gente? Uma reta, não é? Essa reta pode estar subindo, pode estar o que, galera? Descendo. Ora, como a velocidade é constante, ela pode ser tanto positiva, ou ela pode ser tanto que a gente negativa. Mas esse gráfico sempre vai ser uma reta horizontal. Por quê? Porque não importa o quanto o tempo passe,
a velocidade sempre vai ser constante. Agora, a aceleração vale quanto, gente? Zero. Então, a aceleração está em cima do eixo, beleza? Porque a aceleração é nula. Agora, olha que coisa interessante. No movimento retilíneo uniformemente variado, aí a coisa muda de figura. Por quê? No movimento retilíneo uniforme, o MU, o gráfico ele se alicerça só em apenas uma, né, equação. O daqui não. O daqui são três equações, né? Equação horária do espaço, equação horária da velocidade e equação de Torricelli, que não é muito usual. Já caiu uma vez no Enem, pô, nunca mais vai cair. Você tem que ter objetividade, gente, na hora de estudar. Tem que ter a manha. Vem aqui comigo, ó, repare. Turma, no movimento retilíneo uniformemente variado, a velocidade ela é variável. Consequentemente, a aceleração ela é diferente de zero. E aí, galera, fala a verdade. Bora entender agora? Gente, observe essa função e observe essa função. Observe a de cá e a de cá. Vá. A daqui é uma função do primeiro grau, porque não tem nada ao quadrado. A daqui é uma função do segundo grau, porque o tempo está ao quadrado. Turma, quando a função é do primeiro grau, o gráfico é uma parábola. A parábola pode ser para cima ou a parábola pode ser para baixo. Professor, o que é que caracteriza essa parábola? Ô, galera, vem aqui comigo. Quando você sorri, você não faz uma curva assim? Então, quando a aceleração é positiva, a alegria é positiva, você sorri. Quando a alegria é negativa, que no caso é a aceleração, o gráfico, né, gente, tem uma parábola voltada para baixo. Outra coisa interessante, esse ponto mínimo, ou esse ponto máximo, a velocidade vale zero. A velocidade vale zero. Isso também é muito importante você saber, beleza, gente? Então, o que é que você tem? Quando o gráfico é voltado para cima, a aceleração é positiva. Quando o gráfico é voltado para baixo, a aceleração é negativa. O que é que a aceleração faz? Faz a velocidade aumentar ou faz a velocidade diminuir? Bora lá? Se a aceleração é positiva, significa que a velocidade está aumentando. Então, se nesse ponto a velocidade é positiva, significa que desse lado é zero, né? E está aumentando a velocidade, então significa que nesse lado a velocidade é positiva e nesse lado a velocidade é negativa. Turma, quando a velocidade e a aceleração têm sinais diferentes, o movimento ele é o quê, turma? Retardado. Turma, quando a aceleração e a velocidade têm o mesmo sinal, o movimento ele é acelerado. Bora agora fazer a mesma análise para aqui. Vem aqui comigo, ó. Aceleração negativa. O que é aceleração negativa? A velocidade diminui. Se nesse ponto a velocidade é zero e ela está diminuindo, então ela está indo para o negativo. E aqui é o que, gente? Positivo. Turma, ó, a velocidade positiva, aceleração negativa. Igual a diferente? Diferente. O movimento ele é o que? Retardado. Turma, ó, velocidade negativa, aceleração negativa. O movimento é o que? Acelerado. Turma, pega a manha. Para de ficar gravando tanta coisa. Observe. Não importa se é para cima, não importa se é para baixo. Do lado de cá, sempre é retardado. E do lado de lá, sempre é acelerado. Pegou a manha? É aí, ó. Uma dica da TV Enem. Vem aqui comigo, ó. Esse gráfico, turma, aqui já é uma função do primeiro grau. Então ele é uma reta. Ou ele tá subindo, ou ele tá descendo. Turma, quem é esse carinha aqui, ó, que corta esse ponto? É a velocidade inicial. Ô, galera, vou contar um segredo pra você aí agora, hein? Quero ver o seu diferencial, rapaz. Opa aqui, ó. Galerinha, quando você tiver um gráfico de velocidade em tempo, ou seja, não interessa, gente, não interessa como é o formato do gráfico. Esse gráfico, a área desse gráfico, se você pegar aqui e calcular uma área, a área desse gráfico, ela vai, né, representar o ΔS. Então, o ΔS é a área, é o que você percorre. Galera, tudo que está aqui é o que pode lhe perguntar no Enem sobre gráfico. Se você pegar a prova do Enem, com certeza absoluta tem uma questão dessa. Convido você a pegar as provas antigas e comparar. Gente, com certeza absoluta isso vai cair no Enem, é o seu diferencial. Eu acredito em vocês. É só isso, ó, gente. Não tem mais o que lhe perguntar. Com certeza vai cair isso. Beleza?
Galera, muito obrigado, tá, gente? E até a próxima. Tchau, pessoal! Queridos, tudo bem? A gente está conversando sobre islamismo. Eu tinha dito a vocês de que a base dogmática, a base essencial de fé do islamismo é o Corão, ou Al-Corão. Na verdade, Al é artigo em árabe, entendeu? Então, por isso que a gente fala o Corão. Não é errado dizer o Al-Corão, mas seria meio ciclótico. O Corão é um livro sagrado, ele é escrito em versos, por isso que quer dizer a recitação. Por isso que quando você vê alguém falando do Corão, é sempre como se estivesse cantando, né, aquela cantilena do texto, porque é um todo texto em versos. A base mesmo das informações fundamentais está na Sharia. Na verdade, o Corão é dividido em duas partes, a Sunna, que nem todos os muçulmanos aceitam, e a Sharia, que são os princípios essenciais da fé islâmica. Esses são os princípios. Vamos ver diretamente de lá do Oriente Médio. O islamismo, a fé islâmica, criada por Maomé no século 6 d.C., se baseia na Sharia ou Sharia, que são os cinco princípios fundamentais da fé islâmica. A Shahada ou Saada, que é a profissão de fé, não há outro Deus a não ser Alá e Maomé o seu profeta. Todo muçulmano tem que acreditar e professar, dizer esse princípio da Saada. O Zlat ou Salat, que são as cinco orações diárias. O Zakat, que é o único tributo obrigatório pago por todo muçulmano. 2,5% de toda a sua renda é usada para libertar presos em guerra e para ajudar os desvalidos também. A Hajj, que é a peregrinação à Meca, que deve ser feita por todo muçulmano pelo menos uma vez na sua vida. E o mês do Ramadã. O mês do Ramadã é o mês sagrado da fé islâmica. É o mês em que se comemora a revelação do Corão, do livro sagrado, dos princípios do islamismo ao profeta Maomé. Durante esse mês, o muçulmano ele não pode comer, beber, ter relações sexuais, fumar entre o nascer e o pôr do sol. Esses são os princípios da Sharia ou Sharia, os princípios fundamentais da fé islâmica. Então, vamos revisar quais são os princípios básicos do islamismo, da Sharia. Primeiro de todos é a Saada, o Shahada, que é a profissão de fé. Não há outro Deus a não ser Alá e Maomé é o seu profeta. Nunca pode, ele tem que acreditar, mas tem que dizer. Daí vem a palavra professar, professor. Ele tem que dizer que acredita nisso. O outro é os Lats, os Salats, que são as cinco orações diárias, antes do nascer do sol, depois do nascer do sol, ao meio-dia, ao meio da tarde e ao pôr do sol. Todo muçulmano acorda antes do nascer do sol. É, nem todos, né? Quer dizer, alguns acordam, mas não estão muito felizes, como esse jovenzinho aí. Mas vocês sabem que é uma oração comunitária e masculina. As mulheres não são obrigadas a todos os horários. O zakat, que é o único tributo obrigatório, todo muçulmano tem que pagar, em torno de 2,5% da sua renda. Serve para libertar presos em guerra, serve para ajudar os desvalidos, a manter a mesquita da Medina também. Nós temos o mês do Ramadã, que é o mês sagrado, onde se revela, onde se comemora a revelação do Corão a Maomé. Durante esse mês, é um mês lunar, mas durante esse mês o muçulmano ele não pode comer, não pode beber, não pode fumar e não pode ter relações sexuais do nascer até o pôr do sol. Eu acho que o cara não ter relações sexuais, não fazer ousadia, o cara segura a onda dele. O cara não beber, eu acho que até o cara aguenta. O cara não fumar, eu até entendo. O cara não comer do nascer até o pôr do sol, cara, eu acho difícil, viu? A gente acorda de manhã, se não comer 10 horas, já tá louco. Meio dia tá zoró. O muçulmano, eu acho que ele batia um rango monstro, assim, sei lá, uma feijoada, um mocotó, uma coisa assim, antes do nascer do sol, pra poder aguentar o dia inteiro. Durante esse mês do Ramadã, é o mês preferido deles pra fazer a Hajj, que é a peregrinação à Meca. Como eu disse a vocês, eles têm hábitos muito curiosos, diferentes, mas isso não implica que são errados, ou melhores ou piores que o nosso. Os hábitos de vestimenta, como as burcas, por exemplo, são elementos da cultura deles. Eu gosto muito de uma charge, deixa eu ver se eu tenho ela aqui, enquanto vocês vão vendo essas imagens. Aí, gosto muito dela.
Você vê uma ocidental, uma mulher ocidental, dizendo tudo coberto, menos os olhos, o que é uma cultura cruel, machista e dominadora. Aí a muçulmana diz tudo descoberto, menos os olhos, o que é uma cultura cruel, machista e dominadora. Aí eu pergunto a você aí, na sua reflexão doméstica, qual das duas está certa, a ocidental ou a muçulmana? Nenhuma das duas, concordam? Porque todas as duas estão interpretando a cultura da outra a partir do seu ponto de vista. Isso chama-se etnocentrismo, não é saudável no mundo da diversidade. E a Hajj, que eu falei para vocês, que é a peregrinação a Meca, todo muçulmano tem que ir, em condições físicas e econômicas, ele tem que ir a Meca pelo menos uma vez na vida. Se ele não for, ele pode mandar alguém. Geralmente alguém numa comunidade muito pobre é preparado para conhecer, para visitar Meca a partir daquela comunidade. Então ele passa a ser um líder religioso representando todos. E o mais polêmico, né, que é a jihad, ou a guerra santa, que é a ideia de que se eu luto em nome de Maomé, eu serei recebido no reino dos céus. Os fundamentalistas interpretam a guerra santa através de uma visão bem, ortodoxa. E daí nascem movimentos como Al-Qaeda, Jihad Islâmico, o ISIS, né, que é o Estado Islâmico, eu já falei, né? Movimentos como o Hezbollah e etc., que são movimentos que usam da violência em nome da fé. É o terrorismo, né? A violência sem rosto, fanatizada, que tem atingido o mundo tão fortemente ultimamente, tá? Foi essa, pessoal, o jihad, a ideia de que estavam fazendo uma grande coisa em nome de Allah, que fez com que o islamismo se expandisse rapidamente pelo Oriente Médio, tomando uma boa parte do que a gente chama de Oriente Médio hoje. Depois se expandiu também rapidamente, tomou o norte da África. Não é à toa que uma boa parte dos países do norte da África hoje são países muçulmanos, avançando, acredite, até a Península Ibérica, né? Portugal e Espanha. Só foram detidos, pessoal, numa batalha famosa chamada Batalha de Poitiers, e o Mediterrâneo, tomaram o Mediterrâneo todo também, e foram detidos apenas na famosa batalha, a Batalha de Poitiers, pelo mordomo do Paço do Império Carolíngio, Carlos Martel, que foi o responsável por deter o avanço das tropas muçulmanas na fronteira entre o que é hoje a Espanha e a França, uma cidade belíssima, uma cidade universitária, a cidade de Poitiers, foi aonde foram detidos. Olha uma imagenzinha de Poitiers aí, tá vendo? Uma cidade bonita, medieval, e o Carlos Martel virou santo da Igreja Católica. São Carlos, o homem que deteve o avanço. É curioso, eu sei que história não tem si, mas se a gente pensar bem, se não fosse esse controle dos muçulmanos, provavelmente o mundo seria islâmico hoje. E o cristianismo poderia estar reduzido a uma seita em determinadas regiões só da Europa. Lembrar que a expansão árabe trouxe cultura para o Ocidente, trouxe muitas influências na literatura, na música, na álgebra. Foi fundamental nas navegações também, mas o mais importante é a gente lembrar que a expansão muçulmana fechou o Mediterrâneo e acelerou as práticas feudais na Europa Ocidental. Então, assim, o Mediterrâneo passou a ser, como se dizia, a bacia de Maomé, que nenhuma tábua boiava no Mediterrâneo se não fosse vontade de Alá. No mundo de hoje, nós temos os dois principais grupos islâmicos, são os xiitas e os sunitas. Os xiitas são mais ortodoxos, levam a Sharia mais ao pé da letra, os sunitas são mais moderados. Mas os xiitas também acham que o líder político tem que também ser líder religioso. Enquanto que os sunitas acham que o líder político pode ser um civil. A maior nação xiita do mundo é o Irã, nós sabemos. E o maior país muçulmano do mundo é a Indonésia, onde existem mais de 200 milhões de muçulmanos seguidores da fé islâmica. E esse quadro é muito bacana, pessoal. Ele mostra as variações da fé islâmica em suas várias vertentes, né? E as suas várias denominações. Tá bom? Um grande abraço para vocês, paz, luz e vamos em frente. Fala, meu povo lindo! E aí, estão aproveitando as aulas da nossa TV Enem? Bom, eu sou Felipe Veloso, ator, e como vocês sabem, toda semana eu dou uma passadinha aqui nos intervalos da programação, sempre trazendo um conteúdo exclusivo preparado com muito carinho para vocês. Na edição de hoje, eu trago o Dando a Letra, onde eu apresento grandes canções em forma de dramaturgia. Espero que vocês curtam. Um beijo grande, boas aulas e até a próxima. Dando a Letra, porque toda boa música
tem sempre uma grande história. Eu sei que eu vou te amar por toda a minha vida. Eu vou te amar em cada despedida, eu vou te amar desesperadamente. Eu sei que eu vou te amar. E cada verso meu será pra te dizer que eu sei que eu vou te amar. Eu sei que eu vou chorar a cada ausência tua. Eu vou chorar, mas cada volta tua há de apagar o que essa tua ausência me causou. Eu sei que eu vou sofrer a eterna desventura de viver à espera, de viver ao lado teu por toda a minha vida. Fala, estudantes da Bahia e do Brasil! Sou professor de matemática, Rosivaldo Freitas. Vamos ver um tópico hoje muito importante para a tua prova do Enem. Trigonometria no triângulo retângulo. Um tópico muito especial, preparado para você. Nobres alunos, então dando continuidade à nossa aula de trigonometria no triângulo retângulo, vamos partir da identificação do triângulo. Observe a figura que está aí representada. Nós temos um triângulo que nele está registrado um ângulo reto. Oposto a esse ângulo reto, nós temos a hipotenusa e os outros dois lados são catetos. Agora, não importa o tamanho do triângulo ou a posição dele. Se você observar que está registrado o ângulo reto em qualquer que seja desses triângulos e oposto ao ângulo reto, você vai ter a hipotenusa e os outros dois lados são catetos. Então, aí você tem certeza que é um triângulo retângulo. Agora, um detalhe importante. Em algumas questões, não vem representada a figura. O enunciado diz que o triângulo é retângulo. Se está registrado que o triângulo é retângulo e não tem a figura, então tenha certeza que você está diante de uma questão que fala sobre triângulo retângulo. Definindo razões trigonométricas. São três as razões trigonométricas que é muito importante você saber, nobre aluno. A primeira é seno. Considerando o ângulo alfa num triângulo retângulo, então seno de alfa é definido como cateto oposto sobre a hipotenusa. O cosseno do ângulo alfa, cateto adjacente sobre a hipotenusa. Quero registrar aqui que o cateto adjacente, a palavra adjacente, significa próximo. Portanto, o cateto adjacente ao ângulo alfa, ele é formador do ângulo alfa. E a tangente de alfa é o cateto oposto sobre o cateto adjacente. Vamos, então, exercitar essa teoria. Considere, então, aqui um triângulo retângulo de ângulo agudo alfa, cujos lados são A como hipotenusa, B e C catetos. Seno de alfa, como é definido cateto oposto sobre a hipotenusa, portanto, B sobre A. O cosseno, cateto adjacente sobre a hipotenusa, nessa sequência temos então C sobre A. E a tangente, cateto oposto sobre o cateto adjacente. Segue, então, que a tangente de alfa é B sobre C. Quero registrar ainda, nobre aluno, que a tangente pode ser dada por seno sobre o cosseno do mesmo ângulo. Tabela de ângulos notáveis. Essa tabela também é muito importante. Em algumas questões é dado a razão trigonométrica, em outras não. Se o ângulo for notável, por vezes ele te oferece o valor. Se ele não te oferecer, você precisa saber. Então, para você não esquecer, você monta uma tabela da seguinte forma. Na vertical, nessa sequência, seno de alfa, cosseno de alfa e tangente. E na horizontal, os arcos, 30 graus, 45 e 60.
E aí você vai fazer da seguinte maneira. Coloca na sequência 1, 2, 3. Na outra linha, 3, 2, 1. Agora, 2 embaixo de todos. E vamos colocar raiz quadrada onde não tem o número 1. Nesse sentido, raiz de 2 aqui somente no numerador. Raiz de 3, raiz de 3 e raiz de 2. Observe então que o seno de 30 graus é meio, o seno de 45, raiz de 2 sobre 2, o seno de 60 graus, raiz de 3 sobre 2, o cosseno de 30, raiz de 3 sobre 2, cosseno de 45, raiz de 2 sobre 2 e cosseno de 60, meio. A tangente é a divisão do seno pelo cosseno, logo, tangente de 45 dá 1, tangente de 60 graus, raiz de 3, e tangente de 30 graus, raiz de 3 sobre 3. Você precisa saber disso. Uma questão para exercitarmos, e o enunciado diz o seguinte. Um avião levanta voo sob um ângulo de 30 graus. Depois de percorrer 8 quilômetros, o avião se encontra a que altura? Observe, então, que esse avião ele vai levantar voo, e quando ele chega a uma determinada altura, depois de ele percorrer 8 quilômetros, a questão está interessada em saber a altura. Olha, projetando a altura desse avião, levando em consideração o eixo horizontal, nós vamos encontrar justamente então aqui esse segmento que nós vamos chamar de H. É claro que aqui nós temos um ângulo reto formando um triângulo retângulo. O ângulo com o qual o avião alça voo, segundo o enunciado, é de 30 graus. Como é que nós vamos fazer então? Se ele está interessado na altura, qual a razão trigonométrica mais adequada? Neste caso aqui, nós vamos utilizar o seno. Por que o seno? Porque nós temos aqui 8 quilômetros na hipotenusa que ele percorreu e a teoria diz que o seno de determinado ângulo é dado pelo cateto oposto sobre a hipotenusa. E neste caso, pelo triângulo, seno de 30 é H sobre 8. Pela tabela, o seno de 30 é meio. Igualamos, então, a H sobre 8. Produto dos meios igual dos extremos. Vamos encontrar, então, 2H igual a 8, porque é 8 vezes 1. E H é igual a 8 dividido por 2. O que nos garante a altura de 4 quilômetros. Ok? Então tá aí a altura que o avião alcança após percorrer 8 quilômetros. Próxima questão. Questão Enem, uma questão do ano de 2018. E o enunciado diz assim. Para decorar um cilindro circular reto será usada uma faixa retangular de papel transparente na qual está desenhada em negrito uma diagonal que forma 30 graus com a borda inferior. O raio da base do cilindro mede 6 sobre pi centímetro e ao enrolar a faixa obtém-se uma linha em formato de hélice, como na figura. A pergunta agora, o valor da medida da altura do cilindro em centímetro é... Ele quer a altura do cilindro. E como é que nós vamos fazer, então? Como ele está interessado na altura do cilindro, eu vou aqui ampliar essa figura. Aqui nós vamos ter a altura. O ângulo já tem aqui, que é 30 graus. Como é uma folha de papel, né? No formato retangular, aqui nós temos um ângulo reto, portanto, um triângulo retângulo. Agora, qual a razão trigonométrica que eu vou precisar usar? Olha, nós não temos a hipotenusa, mas o cateto nós temos como encontrar, que é esse aqui, ó, que eu vou chamar de C. Esse C vai ser o comprimento da folha de papel. Olha só, a tangente, que é a razão trigonométrica mais adequada para aplicarmos aqui, nós vamos fazer assim, ó, tangente de 30 graus, cateto oposto sobre o adjacente. Pela tabela, raiz de 3 sobre 3,
a que eu quero. O comprimento vai ser o número de voltas que essa folha dá no cilindro, que é justamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 voltas, multiplicado pelo comprimento da circunferência, que é dado por 2π multiplicado pelo raio. Logo, raiz de 3 sobre 3 é igual a h dividido por 12π, o raio é 6 sobre π. Dá para simplificar π com π. Raiz de 3 sobre 3 é igual a h sobre 72. Produto dos meios igual dos extremos, o que nos garante, então, h igual a 72 raiz de 3 dividido por 3. E h dá quanto? 24. 24 raiz de 3 centímetro. Esse é o valor da altura. E como resposta, nós temos então a letra B. Valeu, moçada. Abraço. Olá, eu sou Carol Silveira, professora de redação, e na nossa aula de hoje nós vamos falar sobre repertório sociocultural. Carol, eu sempre ouço falar sobre repertório quando o assunto é redação. Até tenho uma leve noção do que se trata, mas eu queria saber o que é, quais são os melhores repertórios e onde aplicar esses repertórios. Pode ficar tranquilo que eu vou lhe explicar tudo isso. Vamos por partes, tudo bem? Primeiro, para que você entenda o que é um repertório sociocultural, eu preciso voltar um pouquinho no tempo, lá quando você era estudante do ensino fundamental, que com certeza quando você aprendeu a fazer redação no modelo dissertativo argumentativo, que é o gênero textual cobrado pelo Exame Nacional do Ensino Médio, seus professores enfatizavam que você precisava afirmar, justificar, ou seja, dissertar e defender argumentos, e que para isso você precisava de um recurso que é a exemplificação. Carol, a exemplificação é a mesma coisa que repertório sociocultural? Mais ou menos. Na verdade, lá no ensino fundamental, você já tinha noção de que o exemplo é fundamental para que você tenha um bom resultado no quesito conteúdo dentro do seu texto, correto? Então vamos supor que o seu tema a tratar seja a respeito de distúrbios ou transtornos alimentares. Então você chegava na introdução e falava transtornos alimentares e nos desenvolvimentos você especificava vigorexia, anorexia, bulimia, tudo bem? Se o seu tema envolvia questões relacionadas a transtornos psicológicos, você fazia a mesma coisa na introdução, no desenvolvimento você especificava ansiedade, depressão e por aí vai. Ou seja, você exemplificava de modo a especificar os elementos desse tema que você desenvolvia, tudo bem? Isso é um ótimo recurso, é um caminho, é assim, digamos, um meio caminho andado. O que acontece, na verdade, quando a gente fala de repertório sociocultural, é que esse exemplo passou agora a ser exigido com uma maior elaboração, ou seja, com um nível maior de complexidade. O que seria esse nível de complexidade? Repertório sociocultural, olha o nome, sociocultural, envolve sociedade e cultura. Cultura nada mais é do que conjunto de hábitos, né? Conjunto de práticas sociais de determinado grupo, em determinado espaço, em determinado contexto. Ou seja, tudo que um povo produz, tudo que uma sociedade produz a nível cultural é também repertório, né? Expressão, isso envolve arte, isso envolve todos os gêneros textuais híbridos, né? Que são aqueles que envolvem linguagem verbal e não verbal. Então, tudo que uma sociedade produz pode ser considerado cultura daquela sociedade. Trazendo para o foco de redação, para você entender a relação do exemplo que você aprendeu lá no ensino fundamental para o que você vai precisar para a redação do ensino médio, né, a redação do Enem especificamente, é o seguinte, esse exemplo não é mais suficiente para poder convencer o seu leitor daquilo que você está falando. Em outras palavras, você precisa então de repertório sociocultural. Repertório sociocultural é
complexidade no exemplo que você aborda. Então, além de dizer os transtornos alimentares, além de dizer os transtornos psicológicos, eu preciso trazer um filme que aborde esse assunto. Por exemplo, o filme O Mínimo para Viver, que está disponível nas plataformas digitais. O Mínimo para Viver é um filme que aborda as questões relacionadas a transtornos alimentares, a história de uma menina que sofria com isso. Então, isso pode ser um repertório ilustrativo a respeito do tema que você está trabalhando. Se você quer tratar sobre transtornos psicológicos, você pode citar um filme famosíssimo, uma produção maravilhosa de 2019, que foi o filme Coringa, que abordava a questão também de transtornos psicológicos. Ou seja, o exemplo continua sendo importante, o exemplo continua sendo válido, mas você precisa aprofundar o seu texto de modo que você insira repertório sociocultural. Então vamos agora direto ao ponto. Carol, o que é repertório sociocultural? Repertório sociocultural é quase tudo. Na verdade, quando eu digo quase tudo, porque você pode citar filmes, séries, documentários, músicas, poemas, livros, que mais? Dados estatísticos, alusões históricas. Então, eu vou te dar alguns exemplos, né? Nesse sentido. Mas eu queria que você entendesse que, na verdade, o princípio desse conceito de repertório sociocultural demanda um entendimento nosso de que, na verdade, na sociedade não existe uma cultura melhor do que outra, né? Isso, de uma vez por todas, precisa cair por terra. A gente precisa desconstruir o nosso pensamento a respeito disso, de achar, por exemplo, que citar um filósofo, embora é extremamente importante, fundamental que você entenda de filosofia, né? Redação é uma disciplina completamente múltipla, né? Que engloba tudo, então seu conhecimento geográfico, histórico, literário, tudo é importante, mas você não pode achar que citar um filósofo é melhor do que citar um filme. Na verdade, esses repertórios precisam ser complementares, então não é uma questão de hierarquia. Eu não vou dizer nunca assim pra você, olha, cite só filósofos, não. Porque aí você vai fazer um texto simplesmente filosófico. O interessante do repertório e da maneira que você deve aplicar ele em redação é você conseguir relacionar uma filosofia com um dado estatístico. É você conseguir relacionar uma alusão histórica com uma série que você assistiu. É você conseguir relacionar uma temática como publicidade infantil, que já caiu no Enem, com Peppa Pig. Um aluno tirou nota 1000 citando Peppa Pig. É você conseguir relacionar um tema de manipulação de comportamento do usuário pelo controle de dados na internet, que foi o tema de 2018, com a série Black Mirror, muito famosa nas plataformas digitais. Então, assim, vocês, na verdade, precisam relacionar elementos, tá? Então, por isso que a expressão é repertório. Não acha que decorar vários dados estatísticos vai salvar seu texto ou trazer 3, 4, 5 filósofos vai salvar o seu texto. Então, filosofia é importante, séries são importantes, filmes são importantes, por isso que você tem que investir em repertório sociocultural. Como é que eu invisto, Carol? Se informando, assistindo elementos, né, de produção audiovisual. Você precisa ler mais, você precisa estar bem informado, né, porque você pode citar casos famosos, situações famosas como fatos comprováveis, que é como a gente chama esse tipo de repertório, e tudo isso vai demonstrar para o seu corretor o seu conhecimento, né, a respeito daquele aluno, a sua bagagem, literalmente o seu repertório sobre aquele conteúdo. De maneira mais técnica, o repertório sociocultural é avaliado na sua redação através da competência de número 2, que assim como as outras, né? Lembrando que a sua redação é corrigida a partir de 5 competências, cada uma vale 200 pontos, tá? Então, você tem aí 200 pontos para seleção de repertórios, relacionar o seu tema com várias áreas de conhecimento e por aí vai, correto? Então, recapitulando, repertório sociocultural é tudo que você pode inserir, tudo que tem uma fonte legitimada, e aí eu preciso te chamar aqui assim, ó, no cantinho pra gente conversar. Carol, o que, que seria um repertório legitimado e um repertório pertinente ao tema? Eu vou citar um exemplo que vai fazer com que você entenda claramente isso. Uma vez eu passei um tema em sala para meus alunos, que era a respeito da representatividade feminina na sociedade. E aí um aluno fez, Carol, eu estudei muito e citei 3 filósofos. Eu disse, olha, tem repertório, né? Vamos lá, são repertórios legitimados. 3 filósofos, Aristóteles,
Platão e Sócrates. Eu disse, olha, são, né, filósofos legitimados. Ok, maravilha. Só que o tema era sobre representatividade feminina. Ou seja, ele não citou nenhum exemplo, né, de mulher em algum contexto, né, na literatura, no mercado de trabalho, na ciência. Não trouxe exemplos práticos da mulher no mercado de trabalho, só discutiu o tema a nível filosófico e citando apenas filósofos, né, homens. Ou seja, nem na própria redação as mulheres estavam representadas a nível de citação. Ou seja, ele ganha uma pontuação ou o repertório legitimado, mas ele não consegue atingir nota máxima na competência 2, porque além do seu repertório ser legitimado, o seu repertório precisa ser pertinente ao tema, tá certo? Não esqueça disso. Então você tem que unir as duas coisas, correto? Então, repertório sociocultural é tudo aquilo que você carrega na sua bagagem de conhecimento de informação que pode ser relacionado e atrelado ao seu tema. Dicas importantes. Se você quiser citar um poema ou uma música, tome cuidado para não fazer uma citação direta, que você utiliza aspas e reproduz exatamente o que aquela música ou o que aquele poema diz, porque você pode correr o risco de utilizar uma linguagem que não é a linguagem, né, adequada para a redação, não é de acordo com o aroma padrão, porque as músicas e os poemas têm licença poética, né? Então eles são produções livres na sua construção. E tem essa licença de errar, né, a gramática. Em outras palavras, você deve sempre adaptar, né, esses repertórios ao contexto. E por último, e não menos importante, porque isso é fundamental para você que vai fazer a redação do Enem, é saber onde aplicar esse repertório. Tá, Carol, já entendi que eu preciso ter repertório, mas eu vou aplicar esse repertório onde? Vou te dizer agora. Repertório obrigatoriamente precisa estar em cada um dos seus parágrafos de desenvolvimento. Então, no desenvolvimento 1, tem que ter repertório sociocultural. No desenvolvimento 2, também tem que ter repertório sociocultural. Pelo menos um por parágrafo de desenvolvimento. Se você conseguir complementar 2, melhor ainda, porque isso agrega conhecimento para o seu texto. E uma dica especial, que essa daí realmente você precisa guardar no coração, é que você vai conquistar o seu corretor se você, além dos desenvolvimentos, né, além de explorar esses repertórios nos desenvolvimentos, trouxer um repertório para a introdução. Esse repertório que deve estar apenas, deve estar apenas no primeiro período da sua introdução. É o que a gente chama de repertório ilustrativo, tá certo? Então, esse repertório ilustrativo não precisa ser retomado em nenhum momento do seu texto. Você vai começar a sua introdução dividindo sempre essa introdução em 3 períodos, tá certo? Período significa ponto, então você vai fragmentar essa sua introdução em 3 períodos, utilizando 3 pontos. E no primeiro período, você aplica um repertório ilustrativo. Pode ser uma alusão histórica, um filme, uma série, uma frase, você escolhe. Agora, depois que você trouxer esse repertório, né, e lembrando, tem que ser legitimado, tem que ser pertinente ao tema, você apresenta os seus argumentos do D1, os argumentos do D2, aqueles argumentos que você vai desenvolver depois, e evidencia a sua tese. O que é evidenciar tese? Que aquele tema é um problema que você vai mostrar, aprofundar, ampliar nos desenvolvimentos, e depois nós trataremos em outra aula, você vai fazer uma proposta de intervenção na conclusão. Olha, não precisa colocar repertório sociocultural na conclusão. Conclusão é só proposta de intervenção, tá certo? Eu espero ter te ajudado e até a próxima aula. E aí, galera, tudo bem com vocês? Me digam uma coisa, vocês estão preparando o corpo de vocês para essa maratona aí? Pois é, eu sou Manuela Carvalho, eu tô aqui para dar uma dica para você preparar o corpo para essa demanda de estudo, de horas sentado, da quantidade de horas e de tempo que você vai ficar fazendo a prova. Pois é, porque não adianta a gente preparar a mente, se encher de conteúdo, estudar, buscar conhecimento, se a gente não preparar o corpo também. Corpo e mente tem que andar assim, ó, casadinho. Porque se a gente tem uma extensa demanda, né, mental, o corpo ele pode desenvolver tensões musculares, responder com má qualidade de sono, má digestão, má qualidade de respiração. E aí pode acarretar em quê? A não absorção de conteúdo, né? Vocês não vão conseguir memorizar, vocês vão ficar cada vez mais cansados.
Pois é. E aí, o que é que a gente pode fazer? Uma dica simples. Alongue-se. O alongamento, ele melhora tudo isso. Previne dores musculares, melhora sua postura na hora do estudo e na hora da prova. E previne que você tenha dores depois, principalmente por conta dessa demanda. Qual a dica que eu posso dar para vocês? O alongamento, ele tem que ter, em média, 30 segundos, sendo feito uma série de 2 a 3 vezes, tá? E não precisa de nada, só precisa do seu corpo. E pode ser feito antes e depois da quantidade de tempo que você ficar estudando. E principalmente antes e depois da prova. Você vai estar sentado aí, antes de vocês começarem a estudar. O ideal, ó, alongar toda a sua coluna e principalmente o membro superior, que é o que vocês vão estar mais usando, tá? Pega a mão, ó, coloca aqui na cabeça, joga para um lado. Não precisa forçar, tá? Só deixa o peso do braço. 30 segundos, o outro lado. Vai entrelaçar os dedos, botar na cabeça e deixar, ó, o braço solto. Alongamento de membro superior inteiro, tá? E ó, punhos. Depois o que é que vocês podem fazer? Se jogar pra frente pra sentir, ó, o alongamento todo da coluna. Ou então deitar no chão e abraçar as duas pernas. Sempre nessa regrinha dos 30 segundos. E eu aposto que vocês já vão sentir um alívio no primeiro dia. Imagine fazendo todos os dias. Pois é, espero que minha dica tenha sido válida e que vocês comecem a praticar já. Tchau, tchau, galera! Fala, pessoal! E aí, tudo bom? Meu nome é Leonardo, sou professor de Química. Sejam bem-vindos aqui ao meu laboratório. Sei que não é um laboratório, é uma cozinha, mas é nesse lugar que a gente faz misturas, faz reações químicas, separações de misturas. Nossa cozinha não deixa de ser um laboratório, tá bom? E vamos nessa aula falar sobre separação de misturas homogêneas, tá? Mas antes de seguir com esse assunto, vou fazer uma pergunta dificílima para vocês. Em que copo tem cerveja? E qual copo eu tenho uísque? Bom, fica fácil até pela textura, pelo tipo de copo. Claro, na direita, cerveja. Na esquerda, o uísque. Quais são as diferenças, além da textura? O odor, propriedade organoléptica, que vocês já viram anteriormente. O teor alcoólico. E elas também são classificadas de maneiras diferentes. A cerveja como bebidas fermentadas, uísque com bebidas destiladas. Curioso que ambos passam pelo processo de fermentação. O que é o processo de fermentação? São ações de micro-organismos, as tais leveduras, que transformam açúcares dos grãos, do malte, da cevada, em álcool, né? É um processo que vocês vão ver lá em biologia, mas com maior propriedade. Ao findar, temos uma solução em torno de 5% de álcool. Ué, qual é a diferença então para o uísque? O uísque vai sofrer um processo de destilação, no qual vai deixar uma solução com maior teor alcoólico. Como é que funciona essa destilação? É o que vamos ver hoje. Mas antes, vamos falar de misturas homogêneas, tá? Um exemplo de mistura homogênea é a água. A água que sai da nossa torneira é um exemplo de mistura homogênea. Aquela substância pura? Não, né? Tem vários sais minerais aqui, flúor, então é um exemplo de mistura homogênea. Mas vamos, né, dar uma aprimorada nessa mistura homogênea. Vou colocar aqui uma quantidade de sal. Tá? Sal. Pronto. Temos uma mistura, considerando que a água da torneira veio pura, agora tem uma mistura aqui de água e sal. O sal que eu utilizei foi o cloreto de sódio, vulgo sal de cozinha. Tenho aqui uma mistura homogênea. O que é uma mistura homogênea?
na qual toda a matéria em sua extensão apresenta apenas um aspecto visual. Não dá para distinguir que é o sal e que é a água aqui. Não dá. Então tem uma mistura homogênea, tá bom? Cuidado, gente, com pegadinhas que podem cair no Enem e outros concursos do tipo. Toda mistura de água e sal é uma mistura homogênea. Cuidado, isso aí é falso, porque se eu colocar mais sal aqui, o que vai acontecer? Vai deixar de ser uma mistura homogênea para ser uma mistura heterogênea. Vai ter um corpo de fundo aqui. Vai depender da quantidade, da natureza do sal e também da temperatura. Beleza? Mas vamos voltar a misturas homogêneas. Separação de misturas homogêneas. Se eu quiser separar a água do sal, né? Se eu quero obter o sal aqui, eu quero obter a água, os dois separados. Ora, se eu quisesse obter só o sal, colocaria aqui no recipiente, colocaria no forno. O que aconteceria com o tempo? A água evaporaria e eu obteria apenas o sal. O que está faltando aqui, hein, gente? Eu consegui separar a água, né? Obter a água. Para separar até eu consigo, mas como é que eu faço para aproveitar a água? Preciso de um condensador, né? Nesse laboratório não tem um condensador. Eu preciso ter um condensador e um outro recipiente para obter a água. Qual é a função do condensador? Condensar. A água vai sair do estado gasoso com aquela energia cinética, né? Própria do estado gasoso, né? Ganha energia do estado líquido. Ganha energia no estado líquido, vai para o estado gasoso, chega no condensador que está a uma temperatura menor, né? Os condensadores têm um compartimento onde passa água corrente, né? Para deixar a temperatura menor, e por dentro vai essa água aí, um vapor d'água, vai condensando, as moléculas que estavam afastadas uma das outras vão agregando até formar umas gotículas e se cair em outro recipiente. O que é importante nisso? Ter temperaturas de ebulição distintas. Professor, onde ocorre também esse processo de condensação? Ora, se fizer um macarrão, né? Botou a panela, a água e o macarrão. Se você tira a tampa, você vai ver várias gotículas. Não é o caso aqui, essa panela está seca. Mas se você ver, na parte interior da tampa, você vai ver várias gotículas. Né? Ou seja, o que aconteceu com aquela água? Condensou na tampa, na qual tinha a temperatura mais fria do que embaixo, onde está a chama do fogo. Outro exemplo é a chuva, né? Ela condensa e cai em forma de gotículas, tá bom? Perceba que na destilação é dispendioso a gasto de energia, não é? Vou gastar aqui, imagine, o quanto é que eu vou gastar de gás para que essa água saia e obtenha o sal, né? Nas misturas heterogêneas não há tanto gasto, porque nos processos de separação de misturas heterogêneas, os métodos são mais mecânicos. Exemplo, né, peneiração. Colocar aqui a tapioca. Quero fazer uma tapioca, um beiju. Né, dependendo da região aí, tapioca, beiju. Coloca aqui o grão. Quero obter grãos mais finos. Eu peneiro a matéria que é mais espessa, né, maior, mais grossa, vai ficar retido. E só vai cair as finas. E aí eu faço aquela tapioca, show de bola, aquele beiju tranquilo, bem uniforme. Mas voltando para a mistura homogênea, eu apresentei um exemplo de destilação simples, né? Uma matéria em estado sólido e a outra em estado líquido. Pode também fazer separações de misturas no estado líquido, contanto que a temperatura de ebulição seja distinta, né? Porque se for muito próximo às temperaturas de ebulição, vai ficar muito difícil a destilação, você conseguir separar. Né? Outro exemplo de destilação é a destilação fracionada, né? Ocorre principalmente no petróleo. Petróleo é uma mistura? Sim, petróleo é uma mistura de vários hidrocarbonetos. Então nas indústrias, os sistemas operacionais utilizam colunas enormes de aço, no qual vai separar cada constituinte de interesse daquele petróleo. Por exemplo, eu tenho metano, contém apenas um carbono, composto orgânico leve, então ele vai ter uma temperatura de ebulição menor. Octano, constituinte aí, da principal constituinte da gasolina, ele é constituído de 8 carbonos, então vai ter uma temperatura de ebulição maior.
o betume utilizado para, né, fabricação de asfalto, utilizado em asfalto, tem uma cadeia carbônica muito grande, ou seja, a temperatura de ebulição dele vai ser maior ainda. Então perceba, né, faça essa relação, esse cuidado, porque vai vir carne-nin, questões sobre petróleo, sobre cadeia orgânica, e a temperatura de ebulição, você associar a destilação fracionada com química orgânica, a temperatura de ebulição é interessante, tá bom? Geralmente eles vêm com aqueles esquemas, desenhos, fique ligado nisso. Principalmente se vier desenho gráfico, gente, olha, questão para não perder, a informação tá lá. Então destilação fracionada é uma mistura de vários componentes, tá bom? No qual, a depender da característica, da massa molar, eles vão sendo separados. Outro tipo de separação de misturas homogêneas é a solução gasosa, tá? Essa você pode ir sem medo. Toda mistura gasosa é uma mistura homogênea. Toda mistura gasosa é uma mistura homogênea. E como é que eu vou obter, por exemplo? Estou aqui e vou obter o nitrogênio. No gás, eu tenho duas condições. Ou posso resfriar, ou posso exercer uma pressão, claro. Né? Eu tenho que ter um equipamento e um sistema operacional para isso, no qual eu consiga separar. Neste caso, é condensação fracionada. Né? Na destilação a gente não aqueceu, na condensação fracionada a gente vai resfriar. Como se trata de um gás, pode ser por temperatura ou por pressão. Tá? Fique ligado nisso. Há também diversos... Há diversos métodos de separação de misturas heterogêneas. Essas são as principais das misturas homogêneas. Fique esperto, leia as questões com atenção e sucesso aí neste Enem. Amiga, amigo, vamos fazer esse gol? Vamos encarar, tomar coragem, pular desse trampolim? Conto com você e com nossos professores também. Lembre-se, nós estamos na plataforma tvenem.com.br. Lá você tem todas as aulas que já foram ao ar na TV e você pode acessar na nossa plataforma. Pode acessar também nos canais da internet, nas grandes plataformas de vídeo e na TV aberta e na TV a cabo. Sempre juntos, TV Enem. Conto com vocês.